Caramba, galera, vocês ouviram esse barulho? São 3 horas e 50 minutos da manhã e tem alguém arrebentando a porta aqui da minha casa. Eu tô com um pouco de medo, mas eu também tô bravo porque essa pessoa, ela tá me tirando do sério. Que você quer? Se for um bandido, vai levar porrada. Já tô avisando, hein? Já tô avisando. Pode vir. Vem, bandido. Vem. Mas vem Dame tu cozido, eu já não te falei pra você chegar aqui em casa só a partir das 8 horas da manhã, seu maluco. Que você tá precisando? Ah! Dame tu cozido disse que ele encontrou o monstro do mar. Como assim? Como assim, Dame tu cozido? Monstro do mar não existe, cara. Você é maluco. Ah, você encontrou o monstro do mar. Você vai me levar pra ver o monstro do mar agora, Dameto Cosita. Primeiramente, eu tô de pijama, cara. Quem vai ver o monstro do mar de pijama? Não, Dameto Cosita, você é maluco, cara. Você é totalmente maluco. Deixa eu ir pegar uma roupa e aí a gente vê que história maléfica do monstro do mar é essa. Não, galera, cada dia o Dameto Cosita tá mais louco. Se vocês concordam com isso, digita eu concordo aí nos comentários agora mesmo que eu quero tá sabendo, beleza? Já aproveita que comentou, se inscreve no canal do Maurício Moura, clica no sininho pra não perder nenhum vídeo e deixa aquele like maroto que eu sei que você vai me ajudar, beleza? Pronto, Dameto Cosita, agora eu já estou preparado pra gente ir encontrar esse seu amigo monstro do mar. Vamos na correria que eu tô com um pouco de pressa e eu não tenho tempo pra ficar perdendo aí encontrando o monstro do mar, que na verdade nem é monstro, que é uma viagem da sua cabeça. Vamos aqui com o meu carro vermelho que ele é mais rápido. Olha aquele avião lá, parece que tá caindo, gente. Aquele avião lá em cima, ó. Que viagem é essa, doido? Será que o avião tá bem? Acho que sim. Bom, Dameto Cosita, deixa eu ver que horas são. 5 horas da manhã e a gente vai procurar o monstro do mar com o Dameto Cosita. Você iria procurar o monstro do mar com o Dameto Cosita? Sim ou não? Quero tá sabendo aí também, velho. Eu vou ir porque Dameto Cosita é meu amigo, né? Você é meu amigo pelo menos, né, doido? Virado só em mugango, coitado. Pra encontrar esse amigo monstro do mar do Dameto Cosita, nós vamos ter que subir montanhas e o carro já tá todo destruído e nós acabamos de começar. Eu realmente não sei se o meu carro baixa desse jeito vai chegar até lá. O Dameto Cosita também não me avisou. E galera, se você quer ter o meu número de WhatsApp aqui pra trocar aquela ideia marota comigo, torne-se membro do canal, vai na aba comunidade e lá vai ter o número do meu WhatsApp só para os membros. Lembrando, para você se tornar membro, você precisa pagar. Então se você tem menos de 18 anos, peça autorização para os seus pais, ok? Muito obrigado e vamos que vamos. Já estamos quase chegando, Dameto Cosita, fala comigo. Pelo que o Dameto Cosita falou, a gente já chegou até o tal local do Monstro do Mar. Mas olha o jeito que ficou o meu carro, totalmente destruído. E sabe quem vai pagar por isso, Dameto Cosita? É, você mesmo vai pagar por isso. Bom, onde é que tá seu amigo monstro do mar? Me fala. Ah, ele fica aqui dentro. Beleza. Eu vou nadar até um desses jet ski aqui, ó, Dameto Cosita. Ele não vai ficar bravo comigo, né? Não, então tá de boa. Beleza, deixa eu pegar aqui um desses. E vamos dar um rolê aqui e procurar esse amigo do Dameto Cosita. Você quer carona, Dameto Cosita? Ó, Dameto Cosita dando aquela nadada monstra. Vamos, doido. Monta nesse troço aqui logo. Rápido, doido. Monta aí, vamos ver seu amigo. Coitado, Dameto Cosita, tá todo errado, coitado. Vamos lá. Iha! Pera aí, você não falou que ele se escondia aqui dentro? Cadê ele, doido? Não tem monstro do mar nenhum aqui, Dameto Cosita. Isso é viagem da sua cabeça, você tá ficando é maluco, doido. Cadê o monstro do mar? É essa pedra aqui? Não, não é a pedra. Que viagem é essa, galera? Eu acho que o Dameto Cosita enlouqueceu totalmente. Acabaram de roubar o meu carro, Dameto Cosita. A gente estacionou o carro aqui, velho. Eu deixei a chave dentro porque eu pensei que ninguém ia vir até aqui, seu maluco. Como alguém vem cá e rouba o meu carro e a gente não vê, doido? E agora nós vamos ter que... Nós vamos ter que voltar a pé, velho. Que viagem, mano. Você é totalmente maluco. Ainda me pergunta que horas são. São 7 horas e 57 minutos da manhã, por quê? Ah, talvez o seu amigo só apareça de noite. Ah, você tá muito engraçadinho, Dameto Cosita. Sai pra lá, velho. Agora eu vou ter que caminhar uns 10 km até chegar na rua pra daí pedir um Uber pra ir pra minha casa. Ah, você tá brincando comigo, né? Nossa, galera, o Dameto Cosita só tá zoando com a gente. É, Dameto Cosita, já é 12h40 e agora que a gente chegou em casa. Depois de uma longa caminhada de pedir carona pra várias pessoas,
porque eu tava sem dinheiro algum. Minha carteira ficou dentro do carro e as pessoas roubaram meu dinheiro junto, então não tinha. A gente veio pedindo carona, pegamos carona num caminhão de lixo, num caminhão que carregava vacas. E o pior de tudo é que a gente teve que ir junto com as vacas, né, do Metrocosita. Agora eu tô todo fedido, velho. Eu tenho que tomar banho aqui. Que você falou, da Metrocosita? Hoje de noite você quer ir lá ver seu amigo. Você ainda acredita que tem o monstro do mar lá, da Metrocosita? Você é maluco ou você só se faz? Ah, você promete pra mim que ele vai estar lá hoje de noite? Beleza. Você vai parar de me encher o saco se eu concordar em ir com você hoje de noite lá? Perfeito, então. Hoje à noite a gente vai ir atrás do amigo do Metrocosita, o monstro do lago aqui, e vamos ver se ele realmente é de verdade. Deixa nos comentários, o monstro do lago é de verdade ou não é de verdade? Comenta aí embaixo que eu quero tá sabendo. Sem problema, Metrocosita. Eu sei que ainda não tá na hora, que são apenas 4h30, mas a gente precisa ir até a praia alugar um carro totalmente off-road pra gente conseguir subir aquelas montanhas e aquele local sem destruir carro algum. E isso sim é um carro totalmente off-road. Olha o tamanho dessas rodas e desse amortecedor desse carro. Ele é muito, muito top e vai ser muito, muito fácil de subir as montanhas com ele. E além de tudo, esse carro ainda anda super, hiper rápido. A gente tá a mais de 100 km por hora com ele no meio da cidade. Pera aí, eu vou passar aqui na loja de armas pra garantir, né? Se é um monstro do mar, eu não vou ir procurar um monstro, encontrar um monstro amigo do Metrocosita sem nenhuma arma. Deixa o carro aqui, velho. Vamos ali no Justice Blade. Não custa pegar uma arma ali. Ele me empresta, então não vai custar nada mesmo. Justice Blade, preciso só uma pistolinha pra ir atrás de um amigo do Metrocosita. Não se preocupa, a gente não vai atirar no seu amigo. Essa arma aqui é só pra nossa segurança, caso ele faça algo com a gente, beleza? Não se preocupa, eu não vou atirar nele mesmo. A não ser que ele queira vir pra porrada com a gente. Aí eu sento o pipoco nele, tá ligado? E agora, como já são 18 horas e 30 minutos, a gente já pode sair completamente acelerado pro local marcado, que a gente tem um longo caminho pra percorrer até chegar àquele rio novamente. E nós temos que subir montanhas e fazer diversas coisas. Então nós já vamos sair agora com esse carro off-road aqui muito, muito top. E vamos que vamos, Metrocosita. Vai dar tudo certo, a gente vai encontrar ele. E se não der certo, eu nunca mais vou confiar em você. Porque você fez eu perder um carro, fez eu caminhar um monte e tá fazendo uma correria total pra encontrar alguém que eu acho que nem existe. É, Metrocosita, a gente vai utilizar esse carro aqui pra subir os morros, as montanhas e tudo mais. E com certeza vai dar muito certo, porque esse carro aqui ele é totalmente off-road. Olha só, vamos subir as montanhas aqui rapidamente. E me diz aí, Metrocosita, você está ansioso para reencontrar o seu amigo monstro do mar hoje à noite? Se a gente demorar muito, já vai ficar de dia e ele vai ter sumido de novo. Então vamos dar uma acelerada aqui com esse super, hiper, mega, ultra carro. Ah, agora sim, é só descer, e descendo é super, hiper rápido. Vamos cuidar para não bater, para não largar esse carro lá dentro d'água, né? Bom, eu vou largar o carro aqui pertinho da água, mas não muito perto também, porque se o amigo monstro aparecer aí, né, Metrocosita, a gente precisa trocar aquela ideia com ele pra ele não machucar a gente. Mas eu acho que ele não vai aparecer não, doido. Que foi, Metrocosita? Eu não tô vendo monstro nenhum, cara. Cadê o tal do monstro? Tá aqui? Eita! Peraí! Que viagem é essa, Berg? Que loucura é essa, Metrocosita? Tá saindo fumaça aqui de dentro d'água. Eita, esse é o monstro do mar. Peraí, mas ele é feito de pedra? O Metrocosita tem um monstro do mar feito de pedra aqui no GTA V, que é amigo dele. Ele não vai me machucar, velho? Eu vou entrar aqui na água, vou trocar uma ideia com ele. Tenta chegar perto. Caramba, talvez foi por isso que a gente não viu esse amigo do Metrocosita ontem. Porque como ele é pedra, ele pode sumir em qualquer lugar. Peraí, eu subi aqui no amigo do Metrocosita. Eu acabei de subir no monstro do mar aqui no GTA V, que o Metrocosita encontrou. Eita! Volte aqui, monstro do mar. Caramba, velho. Era verdade do Metrocosita, mano. O monstro do mar existe mesmo, olha só. Peguei carona no monstro do mar, amigo do Metrocosita. Caraca, velho. Isso aqui é completamente insano. É completamente maluco. Mas é completamente verdade.
E esse monstro do mar, pelo que eu tô vendo, só aparece de noite. De dia ele se esconde entre as pedras. Que incrível esse amigo do Dameto Kojita. Ele realmente tava falando a verdade pra gente. E ele tem um amigo monstro do mar aqui no GTA V. E se você curtiu esse amigo, curtiu esse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal do Maurício Moura e clica no sininho agora mesmo para não perder nenhum vídeo.